Luna, que foi, Luna? Psiu. Arranhando a porta porque quer sair. E desesperada porque meus pais foram no mercado. E aí ela é apegada neles, né? Enquanto eles não voltarem. E o Raj tá aqui, ó, deitadão. Tava lá na porta também, agora já desistiu. Aí eu não solto eles porque já já eles chegam. E aí tem que ficar chamando eles pra dentro pra eles poderem abrir o portão. E a gente tem medo deles fugirem, né? A Luna não foge. O Raj também não, mas se passar um cachorro, ele quer brigar. Ele estranha cachorro macho. Ah, e dormiu na cama com a gente essa noite porque tava chovendo, trovoando. Ele nunca sobe na cama, né? Aí subiu, tadinho. Luna, o que foi, Luna? Ah lá, outra. Fazendo rebelião, que é comida. E você? Tá chovendo lá fora. Lá na piscina, dá pra ver. Tomara que a estrada esteja boa. Eles foram lá na cidade, no mercado. Bem que falaram, né? Carnaval ia ser chuva. Vamos ver como que vai ser o tempo. Vou mostrando pra vocês. Tá na expectativa? Tá? Fala, eu quero ir pra fora. Eu quero ir pra fora, fala. Quero fazer um xixi lá no mato, andar nos morros, é isso que eu gosto. A duplinha. Olhando assim, parece melhores amigos, né? Mas a Luna morre de ciúmes dele. Direto quer dar umas avançadas nele porque tem ciúmes. Aí, graças a Deus que ele sabe o tamanho que tem e só ignora ela. Evita ela. Ah, olhando pra ele. Né, Luna? Ô desespero. Coitados, prisioneiros. Que foi? A boquinha tremendo. Choro sentido, né? Sim. Parecendo aqueles husky lá. Eu acho que vai ser por aí, né? Por aqui, sei lá. É assim, não sei se eu mas acho que ali. Eu acho que é ali que tá entrando, né? É. Mas provável que tá cheio de pedra ali. Ragi. Coitados. Estão tendo que mexer na piscina pra
pra limpar pra gente usar, porque tá prometendo que vai dar uma melhoradinha o tempo. Ainda tá nublado, mas até que tá saindo um solzinho, um mormaço. Aí, ó, gente, aqui no sítio a gente faz de tudo um pouco. Faz manutenção da piscina, limpa, come, joga e faz acupuntura. Eu vou mostrar pra vocês. Ó, minha cliente. A cara de relax. Tá relaxada. Vai fechando. Aí, ó, colocamos um monte de agulhinha. Nossa, Tratando o joelho. isso é bom, hein? Bom, Recomendo. Façam. já fizemos essa semana, estamos fazendo de novo, né? Sim. Se não fosse isso, eu não tava andando mais. Joelho travado. Só a Fê me curando. Aqui a gente fez nossa maquinha improvisada. É. Eu tô com meus, como que fala? Aparatos aqui. Os aparatos. Só alegria. E lá fora a piscina, ó, coitados. Tiveram que aprender tudo de novo, porque esqueceram como que fazia pra filtrar, limpar. Deixa eu fazer um curso. É, a gente só veio no final do ano, né? Então faz tempo que não vem. Mas tá limpinha já, ó. O Martinho não para. O rádio tá aqui, ó. Na boa, no tapetinho. Mais tarde vamos ter uma feijoada no fogão a lenha. É. A gente vai filmar pra vocês. Lá no fogãozinho, ó. Só alegria. E o Dani tá aqui. Molhando o bico. Se hidratando. Depois de trabalhar na piscina. De apostas. Era só pra apurar. Deixa aí, ué. Vou deixar. Feijuquinha. Coloca lá dentro. Ó o foguinho. Foguinho bonito. Joga dentro do caldeirão. Um pouquinho reluzente. Maceta. Delícia, hein? Muito bom. E agora o tempo abriu, né? Olha lá, ó, tá Nossa, sol já lá tá fora. sol. Pode aproveitar. Vamos ter Da que ir pra hora. piscina. Não vai ter jeito. Não vai ter como resistir a essa piscininha. Bora aproveitar. Bora. Ó, que delícia. Foguinho bonito. Eu nem... Feijuquinha no fogão a lenha, tudo de bom. Com chuvinha ainda. delícia. Um foguinho gostoso. Delícia. Beleza. Belezinha aqui, meu. Olha lá, ó, chuvinha. Né, Lu, não? E você? Arroz soltinho. Feijão desmanchando. Ah, Daniel. Ô Beto, se eu bater na próxima aí, Não vai ter você que briga conhece não, o pessoal né? aí, não vai ter briga? Ó, eu acho que eu posso ir por aqui, hein, cara. Eu segurei essa carta só por causa disso. Aí, ó. Sim. Foi o mesmo, mano. Sempre apostas. Onde o Coringão. ditado quis. Onde que nojento. tá? Aí, Abobrinha. aí, ó, gente. Tô com rinite.
Falei pra eles, teve uma cliente que me falou que você queimar folha de louro e inalar a fumacinha faz bem. O pai me aparece com isso. Um tacho de louro queimado. É só Ó a névoa que tá. churrasqueira. Agora, se essa rinite não passar, né, pai? Não sei se mais o acabar que a pode... rinite, vai sufocada. Morre intoxicada de fumaça. Aí, ó, gente. Falei que quando eu acordar eu vou ter virado o Louro José. Olha meu olho. Fundo de rinite. Deitei um pouquinho depois do almoço com o quarto cheio de fumaça de louro. Fê, come um pouquinho de arroz doce que é bom. Quentinho. É bom. Tá pronto já? Pouquinho de louro. Come arroz doce que é bom. Gostinho de louro que tá. Ai, acho que eu vou ter que comer mesmo. Frederico. Só sei que tu me ama. Cadê? Ó que maravilha. Arrozinho doce no fogão a lenha. Depois desse incenso de louro e arroz doce. Sente o cheiro. Sente o cheiro só. Pena que não dá pra sentir. Uma delícia. Aí, ó, acendeu de novo. Colocou do meu lado. Ainda pôs na cara dela. Tu falou, tome. Tome tênis. Ai, se eu não melhorar agora, das duas, uma, ou melhora ou piora de vez. Ai, e arroz doce. Bonitinho. O louro. Preguiçoso. Vê se é mimado. Vê se é mimado. Guarda o rabo. Guarda o rabo. Guarda esse rabo. Rage. Que lindo. Que lindo. Oi, gente. Bom dia. Olha. Que dia lindo que tá hoje. Hoje é segunda-feira, dia 20. E ontem ficou chovendo o dia inteiro, tava frio. Hoje a gente tinha esperança de que ia melhorar, mas não sabia que era tanto. Pelo visto vai dar piscina. Ó o solzinho, piscininha. São Pedro tem Deus nossas promessas. Pedro estourou. Só na redinha aí, né, mãe? Com as perninhas pra cima. Pra melhorar as dorzinhas de joelho. O pai tá ali também curtindo. De bigode. Barbeador. Não tem barbeador, só conseguiu tirar metade. Bigode de cria. Bigode de cria. Só os peludos. Só os pelos. E os cachorros acho que já tomaram tanto sol que estão com calor. Estão todos dentro de casa, ó. O Daniel tá tomando banho. Cadê o Raj? Tá aqui, ó. Olha lá, ó. Tá com a língua pra fora de calor. É, tá muito calor hoje, gente. Ó, que linda essa janela. Parece um quadro. Essa paisagem, então. É que tá contra a luz, não dá pra ver muito, mas, ó. Ela é azulzinha. Esse tijolinho branco fica parecendo um quadro. Olha que lindo. O barulhinho das galinhas. Os pássaros lá, ó. Os pássaros voando. Dia perfeito, graças a Deus. Todos foram, né? Independente de chuva ou sol, a gente curte pra caramba, aproveita muito. Mas um dia de sol é sempre um dia de sol, né?
Hoje já é terça-feira. Ontem eu não filmei mais nada porque nós recebemos visitas. Um primo, um amigo muito querido. E aí a gente ficou aproveitando com eles, né? Ontem fez um solzão, só que como a gente fez churrasco, aproveitou com eles, a gente acabou nem entrando na piscina e ficamos achando que foi um desperdício, né? Porque fez sol. Então hoje, graças a Deus, tá mais um dia de sol. Ó, dá pra ver lá fora a piscininha. Então nós vamos aproveitar. Que a gente não aproveitou da piscina ontem, vamos aproveitar hoje. Já passamos protetor, colocamos de biquíni. E agora, ó, só aproveitar esse paraíso. Hoje é nosso último dia, porque amanhã, no período da tarde, né, que é a quarta de cinzas, nós já voltamos a trabalhar. Então, vamos aproveitar ao máximo esse dia maravilhoso. Olha que delícia que é aqui. Eu nem mostrei muito da casa pra vocês, nada, né? Mas quem ficou curioso e ainda não conhece, vai lá no canal dos meus pais, Bendita Estradeira, que eles filmam bastante o sítio, tem tour pelo sítio, tem um monte de coisa legal lá pra vocês acompanharem. Olha que lindo esse deck aqui, essa visão. Muito gostoso. Então agora a gente vai aproveitar e aí conforme houverem novidades, eu apareço para filmar aqui para vocês. Quem adivinha que bicho é esse? Manda pra Bia. Parece um gato, mas tem hora que parece porco, sei lá. Pra mim é um porco. Mas gato não é. Não. Só se for do mato. O que vocês acham que é? A chorona. Chorando. Não sei nem que bicho que é. Ah, tá de novo. O Raj tá cismado. Que bicho é esse, Raj? Você que é daqui. Parece gato. Sei não. Quem aí sabe que bicho é esse? Deixa nos comentários. É, pode ser gato também, sei lá. Um réptil? Nunca ouvi esse bicho aqui. Nunca ouvi nada Tá na beira do rio. Em todos esses anos nessa indústria vital. É a primeira vez que isso me acontece. Já mandamos pra nossa amiga bióloga. Parece Seja- porco, parece Seja o que gambá. for, eu vou passar a noite rezando. Passar a noite com terço. Eu tenho Na mão. do lado da cama. É sinistro esse barulho, hein? Meu Deus. Nem o Raj. Tranca a porta rápido. Nem o Pode Raj ser quis ir gato, pra sabia, fora. Lu? Hora de ir embora. Né, Raj? Fala, eu vou voltar pra São Paulo. Raj, Vai descer. cara dele. Hoje já é quarta de cinzas. Tá um dia lindo por aqui. Dá dó de ir embora, mas fazer o que, né? Que hoje a gente já volta a trabalhar. Mas foi muito gostoso esses dias. Olha lá, fazendo as últimas inspeções na casa. É, já tá tudo arrumadinho. Bom, né, pai? Boa. Viagem. Logo mais tem nós aqui de novo. E a Luna tá aqui também, né, Lunão? Eu também gosto do sítio. Eu também gosto do sítio, né? Mas gosto de voltar pra casa também. É isso aí, galera. Se vocês gostaram do vídeo, não esqueçam de se inscrever, curte bastante o vídeo, comenta o que vocês acharam desse nosso feriado de carnaval.